You twat! Todo se puede mover arriba. Pero se encima. Ah, okay. Live here, Balotelli, Aguero. Ay, torpedo. A ver, clamato, jálalo. Ah, güey, dale más duro para que vire. No, güey, quita la cagaste. ¡Ahí va! ¡Dale! ¡Vamos! ¡Dale otra! ¡Ahí te mando, dale. ¡Atajado, guacho! ¡Eso! ¡Ay! ¡No! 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 ¡Lleva otra coca! ¡Me rompiste la pija! Ой, матка. Just another day at Valet here in Tahoe.
De rotación, sostenido, dejamos salir un poquito ese gas que posee el espumoso. Puta madre que los parió. Oh, please fall off, man. Fuck me. Please fall off. He's got a death wish. Oh, God, I hope he's not going to lean off that. Oh! Só precisa de quê? Do alicate e uma fita isolante. Equipamento de segurança para pobre aonde? Não tem, não. Equipamento de segurança do pobre é Jesus. É Jesus e Jesus se manifesta. Isso aqui é pedido de se colocar nas casas dos outros? Isso aqui é troco certo? Você acha que eu tô te acelerando aí porque eu sou ignorante? Ou você acha porque... Por quê? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Que dia que você tira um piso na porta, você acha que vai pra algum lugar? Você acha que na hora que subir com o carro aqui em cima? Vai ter... To love against love.